umbiamas mestre maita junto com abo nós tem etópico jarson aqui dia 23 para 7 horas da noite que nós vai elaborar junto com o sociólogo Johan Oldenbaum over de tópico triple K que impacto essa aqui tem riba boyu tá hope importante para jarson aqui abo bem me escuta para cena que abo portende Kiko tá em avaliação, basari ba e investigação. Que maneira Johan aqui assim e que que está aqui tá sendo riba nos obena. Então dirigi tiki riba e género, e humber of e mucho mue. De quadra aqui me que vou escutar Jarason aqui 23 de mei, 7 horas da noite, junto com Ami e Johan, nós vamos elaborar over de tópico triple K. Que impacto essa aqui tem riba boyu of Yunan. Deus me deu a rabo de aqui.